A Seleção Nacional Sénior Masculina de Handball efetuou este domingo, dia 10, o primeiro treino de adaptação ao piso do Pavilhão Internacional Sport Hall, palco da 25ª edição da Taça da África das Nações na cidade satélite, 6 de outubro, próximo do Cairo. Hoje também realizou-se a reunião técnica da competição num dos hotéis da cidade, 6 de outubro. Sábado, último dia 9, a equipa trabalhou no pavilhão Hassan Mustafa, no Cairo. Esta sessão versou nos habituais alongamentos, seguidos de 15 minutos de futebol salão para ativação cardiovascular. Depois, já no treino coletivo, em que a equipa se dividiu em duas, a comissão técnica privilegiou correções técnico-táticas ofensivas nas suas mais variadas vertentes. O campeonato inicia esta segunda-feira, dia 11, com Angola a defrontar a Zâmbia em partida pontuáveis para o Grupo D. A delegação angolana já se encontra no local da competição desde amanhã deste domingo. Angola, recorde-se, foi quarta classificada na última edição da prova disputada na Tunísia em janeiro de 2020. Em 17 participações, desde 1979, subiu 3 vezes ao pódio, conquistando sempre a medalha de bronze. Patrocinadores: Total Energia, Catoca, Zona Económica Especial, Unitel, Bay, Pura.